Eu tô suave, tranquilão. O que será que o Kid Aranha deve estar fazendo agora? Oxi, mas ele caiu igual eu. Ele não sentiu nada. Ficou normal aí.
Sérgio. Tô vendo que eu tô fazendo uma trilha de improviso. Aqui. Trajo. Tá difícil. Como... deixa eu ver. Leva tão de boa isso. Ele é uma criança. Que coisa, eu não entendo. Mas ele dormiu até rapidinho, né, velho? Eu preciso pegar o Duende Verde. Que é isso, meu filho? Que Duende Verde? Oxi, que ideia. O Duende Verde tá preso. Eu preciso pegar o Duende Verde. Tá dormindo, né? Eu preciso pegar o Duende Verde. O garoto é sonhando. Aproveita e deixa o like aí e se inscreve também. Pegou o Duende Verde. Porque a gente vai ficar muito feliz. Pegou o Duende Verde.